Saudações, meus amigos nerds afins, né, Luiz? O grande fã de videogames em geral. Sejam todos bem-vindos a mais um Papo Retro aí. E hoje, infelizmente, o bando de mundo não pôde participar. Então eu tô com aqui embaixo aqui de mim. Tá o Luiz, né? Luiz agora virou quase que meu escudeiro. E os imundos agora não querem aparecer mais na live. E o amigo do Luiz aí, o Marcelo. Seja bem-vindo, Marcelo. Opa, salve geral. Primeira vez que ele participa aqui do Papo Retro, né? Do canal Old School Lives. Seja bem-vindo, meu caro. Vamos falar dessa trilogia magnífica aí, galera. Que é a trilogia do Donkey Kong Country, né? Que foi os três jogos aí maravilhosos feitos pela Rare, né, cara? Que, mano... Mas antes, né, de começarmos, né, a falar dessa trilogia magnífica do Super Nintendo, vamos aí, né, para não vamos logo tocar aí, cara, a intro do Papo Retro, meus caras. Ó, quem tá jogando aí no fundo é o Marcelo, tá? Desculpa. Você vê que ele falou que se você estiver jogando mal, ele tá até pedindo desculpa aí já. Mas vamos aí pra intro, galera. Bora aí. Voltamos. E Luiz? É, rapaz. E essa trilogia já vai completar o quê? 30 anos, né? Quase, né, cara? Por aí. 1994, né? Já tem o quê? 27 anos essa trilogia, né? Magnífica. Feita pela Rare aí, cara. Que ela usou aí toda a sua expertise para fazer gráficos maravilhosos, jogo bem otimizado, sem slowdown. Vamos entrar aí, Luiz. Eu vou primeiro, vou chamar o Marcelo, que ele dá um pause aí, sei lá o que ele faz. Marcelo, como foi a sua primeira experiência com o Donkey Kong 1 aí, que é o primeiro que a gente vai falar? Então, né, o Donkey Kong 1 foi o primeiro jogo que eu tive na vida, né? Foi o primeiro jogo que foi meu de verdade, que eu era o dono, que eu podia ir lá, colocar no videogame e jogar quando eu quisesse. É, então, pra mim, foi, né, primeiro, uma experiência extremamente libertadora, foi uma coisa, tipo... E pra mim era diferente de tudo que eu já tinha visto antes, né? Meus irmãos velhos, eles tinham o Mega Drive, então já joguei bastante Street of Rage, joguei bastante Sonic, mas... Uhum. É, assim, eu nunca tinha visto nada, nem de um ponto de vista técnico, gráfico... Então, basicamente, né, mudou o jogo pra mim de tão diferente de tudo que eu já tinha visto antes que isso era. Pô, maneiro, é porque Donkey Kong, ele realmente tem uma... Ele é um jogo de plataforma, né, cara? Como muitos, né, do gênero. Mas só que ele não é um plataforma genérico, né, cara? Ele é um jogo muito bem feito. Level design, né, impecável, desde o primeiro jogo, entendeu? Você vê aí que ele é o primeiro jogo... Ele, assim, no começo, né, o primeiro, o segundo mundo é tranquilo. Depois o bicho começa a pegar... A dificuldade começa a ficar mais acentuada, que eu acho mesmo porque os produtores vão deixar aqui mais fácil os primeiros mundos para a pessoa habituar com a jogabilidade, sim, né? E depois ir jogando, né, cara? E você, Luiz? Cara, eu lembro que o primeiro contato que eu tive com o jogo foi primeiro nas revistas, e eu ficava maravilhado que as revistas falavam que era um game que usava uma tecnologia diferente, não entendia nada, né? Sim. Do que eles falavam na época, mas eu ficava maravilhado com isso, falava, puta... Que era o Silicon Graphics, né? Isso, que era pré-renderizado, 3D, e aí eu acho que a primeira vez que eu vim jogar foi na locadora, antes de ter,
E quando eu vi os gráficos, foi a mesma coisa que o Marcelo falou. Nunca tinha visto nada igual. Parecia que nem dava pra acreditar que isso tava rodando no Super Nintendo, né, cara? Inclusive, essa fase que tá passando aí agora, essa fase da água, tem uma música tão imersiva. A primeira vez... Vou falar da primeira vez que... Vai, você terminou? Depois eu continuo. Não, dá um pause aí. Dá um pause aí, Léo, mas rapidinho. Esse jogo, além dos gráficos, tem a trilha sonora maravilhosa, né? Não. E os personagens, cara, são super carismáticos. Nossa, eu lembro que isso... Você jogou na época? Você jogou na época ou jogou depois? Ah, joguei uns 2 anos depois. Realmente, na época já tinha o 3, então. Sim, sim. E eu lembro que, mano, a galera só falava desse jogo, porque era incrível, né? Os gráficos saltavam, assim, da tela. Era uma coisa... É, principalmente o 2 também, né? Que tinha no barco a fase, cara, era... É, a gente vai falar do 2, calma lá! Mas, é assim, o 1, mano, excelente. E fora que, além dos personagens serem carismáticos, também os coadjuvantes, né? Que você pega, monta nos outros bichos e tudo mais. Né? E, cara, foi de explodir a cabeça, assim. Nem parecia que você tava jogando 16 bits. Era uma parada que já tava quase ali, quase perto dos gráficos 32 já, cara. Sim. Era uma parada semi, porque 94, né, cara? Já estávamos ali na beirada, no fim da geração 16 bits, né? Finzinho. Sim. E o começo da geração 32, né, cara? E detalhe, hein, Nilson, eu acho que foi esse game que fez a Nintendo virar em cima da SEGA nos Estados Unidos, sim, né? Sim. Ô, Marcelo, você jogou... Vou esquecer de perguntar, você jogou na época, cara, esse jogo ou jogou depois? Cara, pra mim foi na época, né, que, tipo, eu tinha o quê? Uns 5 anos, sou de 92, então eu joguei isso por volta de 97. É um bebê, é o Luiz, é um bebezinho. É um bebezinho. Luiz. Que é isso, Luiz? O cara tem 20 anos, Luiz. Que é isso, meu irmão? Não, mas é, ó, pra você ver como que o game influencia. E, cara, eu diria que nem só a trilogia, mas os games que vieram depois... são fantásticos também. O Marcelo acabou de fazer 30 anos, hein, Marcelo? Ei, agora que você vai ver o começo da Dona As Colunas, Dona Junta. Ih, meu irmão. Tenso, viu? Mas vamos falar aí do primeiro jogo. Igual eu tava falando, né? Vou falar minha primeira experiência com o jogo. Cara, eu joguei esse jogo na locadora. Pera aí, deixa eu atender aqui os nossos amigos antes, né? O meu amigo Cleiton tá na live aí, ele falou boa noite a todos. Boa noite. O Costerato Player disse salve aí, cara. Ah, salve, bro. Ele tá falando cadê? O Sidney aí mandou salve aí pra galera. O Sidney falou que é inimigo do Luiz, não sei porquê, Luiz. Aí, ó, Luiz, você já tá arrumando... Meu brother, tá zoando. Esse é o cara mais pirateiro que eu conheço, mano. O Sidney é foda, mano. O José falou boa noite, mandou boa noite pra mim. Boa noite, José. Seja bem-vindo, meu cara. E o Costerato falou, na época eu troquei meu Mega Drive em um SNES por conta do Donkey Country. Sem dúvida, um dos melhores jogos do Super Nintendo de todos os tempos. Olha aí, temos um cara, temos um torcedor que mudou de clube, rapaz. Que é isso, cara? Que é isso, Marcelo? Olha isso, rapaz. Mas eu acho que na época, velho, todo mundo meio que balançou assim, mano. Sim, não teve como, sim, cara. Até não eu teve, que, mano. Que eu era um ceguista imundo na hora que eu vi Donkey Kong, meu irmão. Não deu não, mano. Ó, o Gilvan falou boa noite, galera. Boa noite, Gilvan. Seja bem-vindo. Aí o Sidney completou aqui que ele é zoeiro, né? Vamos lá. Pois é, cara. Como eu tava falando, pode continuar jogando aí, o Marcelo. Cara, e quando... Assim, a primeira vez que eu vi Donkey Kong, eu fui na locadora. E era 1994, cara. E o dono da locadora tava jogando esse jogo. Né? Eu não sei se era não lembro se era o dono ou se era alguém que tava jogando. E tava justamente nessa fase aí, o Luiz e Marcelo. Rapaz, a música dessa música, ela tão, sei lá, cara, envolvente. Relaxante. Relaxante. Ela te hipnotiza, cara. Cara,
Eu lembro que o cara que tava jogando deixou o boneco até cair e ele começou a ouvir a música, cara. Muito aí bom. Eu ficava ouvindo, cara. Eu fiquei. Aí o molequinho, cara, 94 eu tinha 10 anos, pô. Aí eu olhei e falei, rapaz, que música é essa, bicho? Você vê pro moleque reparar em música, né? Não, nossa época a gente não reparava em música, cara. A gente falava, caramba, que música diferenciada, né, cara? E ó, esse lance aí, mano, de você pegar os bichinhos, né? Bichinhos e mudando a jogabilidade. Puta, isso é fantástico. E igual você estava falando, igual o Costerato falou que mudou ali, cara. Eu não cheguei a esse extremo. Porque eu fui um cara que eu sempre falei isso. Eu tenho minhas preferências, mas eu nunca deixei de jogar um console porque gosto de outro, Marcelo, entendeu? O Luiz já sabe isso. Por exemplo, eu amava Mega Drive, mas eu não deixava de jogar Super Nintendo, não. Agora tinha gente na época que você sabe, né? Era muito clubista, cara. Os caras, só jogo Mega. Outro cara só falava, não, só jogo Super Nintendo. E eu nunca tive isso. Eu tinha meu videogame, mas se o cara aparecesse com o outro, eu tava jogando, eu queria jogar. Não importava qual plataforma seja. Eu acho que é uma baita de uma bobeira. Inclusive, até hoje, tem gente que tem preconceito, infelizmente. Uns caras muito mente fechada, cara. Nossa senhora, né? E o Anderson... Uma coisa que eu acho interessante, mano, é que foi que esse jogo não foi feito pelos japoneses, né? A Nintendo cedeu a licença, né? A licença da Rare, né? Eu acho que ela é um time da Inglaterra, se eu não me engano. Sim, é os ingleses. E, cara, pra Nintendo fazer isso foi algo assim, né? E olha o que os caras fizeram, mano. Pois é, cara. E eu lembro, assim, igual você tava falando, né, que depois eu vi nas revistas e tal, mas eu já tinha jogado, né, via nota, altas notas, revista dando nota altíssima, 9,5, 10, melhor jogo do ano, inclusive ele foi melhor jogo do ano. Rapaz, esse jogo não tem como, né, cara, é um baita jogo que ficou marcado na minha infância, assim, né, cara, pré-adolescência, infância, e, mano, rapaz... Eu lembro assim que os gráficos, né? Na época não tinha nada igual, cara. Tinha jogos que eram pré-renderizados, mas não desse nível no console, em console nenhum. Desse nível não tinha ainda. Ah, mas quando nessa época eu acho que a Rare era intocável, né? Tanto o Donkey Kong quanto o Killer Instinct pro Super Nintendo era uma coisa que ficou extremamente acima de tudo. Ah, sem contar que a Harry carregou o Nintendo 64 nas costas depois também, cara. Sim. Eles eram o estúdio de ponta na época, não tinha pra ninguém. O 64 foi muito mal planejado, cara. Eu não gosto do console, mas ele bateu tudo que... Tipo assim, tudo que foi ruim, ele bateu, cara. Não teve como, mano. Mas é assim, a Harry, cara, ela foi atrás assim, de algo muito inovador na época, porque essas máquinas eram caríssimas, eram usadas só em cinema, né? O filme, tipo, Toy Story, esse tipo de produção. E os caras foram atrás para levar isso para os games, né? Esse computador levava dias para renderizar os sprites dos personagens. Aí o que, que eles faziam, né? Eles renderizavam tudo, né? Cenário, personagens, as fases, tudo em 3D. Depois eles passavam para Sprite, né? Porque o Super Nintendo não aguentava esse mundo 3D todo, então passaram tudo para Sprite. Mas mesmo assim, a perca não foi grande, né, cara? Conseguiram ter uma qualidade boa, né? Isso que era surpreendente na época, porque assim, ver isso rodando, a gente não entendia que não era o Super Nintendo renderizando, né? E a gente, caramba, como que pode um 16 bits rodando... Com esses gráficos, desse, né? E eu lembro que também tinha uma rivalidade com a própria Nintendo, que eles queriam emplacar o Yoshi Island, né? Como o game mais bonito, e o Donkey Kong foi muito mais bem sucedido, né? Não, a direção de arte, level design... Também o Yoshi Island não tem o que falar, cara. Ele é um jogo muito bonito. É um jogaço. É um jogo lindo, muito bonito, demais. Mas o Donkey Kong chamou mais atenção pelas tecnologias empregadas nele, né, Luiz? Mas então, o Yoshi Island não saiu na mesma época que o 2?
E outra, Neilson, era uma fase de transição. A Sega já estava vindo com o Saturn, a Sony com o PlayStation e a Nintendo ainda nos 16 bits. Isso meio que deu um fôlego pro console. Cara, né? eu acho assim, a Nintendo ainda só fez muitos jogos pro Super Nintendo porque o 64 não vendia igual o Super Nintendo vendia, cara. Ela levou o Super Nintendo até o ano 2000, cara. Você vê que saiu muito jogo pro Super Nintendo. Nós tava jogando PlayStation Saturno, cara. E ainda tinha jogo pra Super Nintendo, cara. É, o Mario RPG, por exemplo, os próprios Donkey Kongs. O Street Fighter Alpha, pô. Alpha 2 é quase que um milagre pra jogar. O cara fez rodar aquilo no Super Nintendo, né? Nós já estamos saindo fora aqui da pauta, mas, cara, os caras sempre foram assim. Os programadores da época sempre foram muito tensos. Os caras com pouca coisa. Os caras faziam muito, cara, muito. Eles eram muito inteligentes de pegar e criar alguma coisa. Por exemplo, eles tinham um hardware limitado, eles sempre criavam alguma coisa para driblar essa limitação, cara. Era criatividade pura. Sim. Mas falando do primeiro jogo, né, cara? A gente tava falando aí, o primeiro jogo aí, um baita jogo que é bem equilibrado o seu gameplay, né, cara? Você tem um macacão aí que é o Kong, ele é mais pesado, e tem o Diddy, que é mais leve, né, cara? Que ele dá uma contrabalanceada na jogabilidade, né, cara? A jogabilidade desse jogo é nota 10, não tem o que reclamar. Nota 10. Você vê que o segundo e terceiro jogo não mudaram nada, a jogabilidade é a mesma. Claro, tem umas novas mecânicas que sempre tem, mas a jogabilidade em si é a mesma. Isso é uma coisa legal que você lembrou, Neilson. Eu não lembro de nenhum jogo de plataforma que você ficava alternando entre dois personagens e ia mudando, tipo... Nessa época, não. Nessa época, não. Donkey Kong é inovador, mas em outras épocas teve jogos que trocavam personagens. Tinha aquele do Asterix, né, que eu lembro do Super Nintendo também. Sim. Ó, Leandro aí, opa, valeu pela presença. Ó, o Leandro é marcando presença da família Nintendo do Luiz. Aí, Luiz, zoando, família Nintendo. Não, já tem um grupo. Eles jogam Switch Online comigo, cara. A gente tem um grupinho lá. Bem bacana. O Gilvão falou, jogão, DK. Já os jogos do Donkey Kong no Wii, o do Wii U, não é tão bom quanto os antigos. Cara, o Donkey Kong Country, como é que é o nome, Luiz, do Wii? O Returns? Returns. É muito bom, sim, cara. Ele é um jogo muito bom, sim. É porque a galera, sei lá, não tava na vibe mais, né, cara? Entendeu? Olha, eu vou te falar, eu joguei o Returns, eu joguei o Tropical Freeze e, tipo, em plataforma, jogo de plataforma, pra mim são os melhores dessa geração mais atual. Eu tava jogando o Tropical Freeze e uma coisa que eu achei linda é que você não vê nada flutuando sem ter um motivo pra estar flutuando. Sim. Fazer uma plataforma tem tudo. E um jogo lindo, né, ô Marcelo? Sim, então. Demais. Mas é que realmente hoje, tipo, tem muita competição também. Então não chega a ser tão icônico, até porque hoje em dia. Esse jogo eu acho que ele foi meio que boicotado por causa que o segundo game do Wii U, né? Por causa que o Wii U, cara, é um segundo 64, né, cara? Foi um videogame que a galera ninguém gostou. Então ela relançou pro Switch, aí fez mais um pouquinho de sucesso, né, cara? Sim. O nosso amigo Sérgio falou que eu sou ceguista, mas eu nunca escondi isso, pô. Mas mesmo assim eu jogo os jogos do Sérgio, né? Desculpa aí. Eu jogo os games. O Sérgio que é sonista pra cacete, mano. Eu achava. O Sidney falou que ele achava foda na época. É, curto mais o Wii do que o Wii U. Ah, todo mundo acho que acontece isso. Isso não é uma opinião muito impopular, né? Os controles são ruins no Returns e no Tropical. Não acho, cara. Não acho controle ruim, não, ô Gilvan. Não acho controle ruim, não, cara. Eu joguei só o Returns. Tropical Freeze, eu joguei no emulador um pouquinho e não achei ruim, não, cara. É que tinha um lance com sensor de movimento também, não tinha? Tinha não, mas tem, opcional. Né? Tem. É opcional. Mas, cara,
esse jogo ele foi tão impactante na época que... Pode falar, não, pode falar. Cara, ele mudou todo o cenário da época, né, velho? Tipo, sim, deu sobrevida pros 16 bits. Eu lembro que, cara, toda capa de revista tava esse jogo aí, mano. Rapaz, a galera esqueceu de muito jogo que saiu na época. Por exemplo, mesmo. Foi o que saiu nessa época aí? Foi o Sonic 3, né? Sonic 3. Por exemplo, Sonic 3 não chegou... um baita jogo? É, mas, cara, não chegou nem a metade do nível de popularidade do Donkey Kong, cara. Donkey Kong, ele abafou os jogos tudo, mano, que saiu na época, cara. Olha que 94 saiu muito jogo bom, cara. Muito, mas muito jogo muito bom. Muito mesmo. Olha os comentários aí, ó. Fui nada, cara. Aí, eu fui uma criança triste? Fui nada, cara. Ô, Leandro... Fui uma criança muito feliz que joguei Master, Mega, Saturno, Dreamcast. Eu aproveitei os melhores videogames da época, cara. Fui muito feliz, cara. Muito, mas muito feliz, cara. Tô falando que os caras até hoje ainda têm esses preconceitos babos ainda, cara. Mano, ah, ó, né? Deixa que assim. Olha esse cenário que da hora. Tipo, tem os... Atrás tem um cenário e na frente tem o outro meio... Parallax, né? Você vê profundidade, né, cara? Olha que da hora isso. A próxima fase que o Marcelo vai jogar aí, eu acho que é a do trem. Do trem, não, dos carrinhos, né? Cara, não, na época, tem mais uma antes dessa. Eu tô falando as próximas, depois, né? É. Era tão boas, cara, o level design dos negócios, cara. Pô, era muito massa, cara. Primeiro jogo. Assim, até nesse mundo aí, que é o mundo 2, cara, o jogo é tranquilo. Do terceiro mundo pra lá, meu irmão, na fábrica lá é o bicho. Na fábrica, cara. Cara, eu acho esses gráficos bonitos até hoje, mano. Olha, não, olha que são da bonitos, hora. Né, cara? Sobreviveu bem. Eu acho assim, quando o cara não coloca filtro nenhum, fica bonito. Mas quando o cara coloca aquele filtro que embaça o jogo, meu Deus do céu. Fica feio demais, cara. Tem cara que sapa filtro em jogo 2D, cara. Fica tudo embaçado, cara. Fica feio demais. Mano. Meio borrada, né? Não sei explicar. Sim. Entendo. É horrível. O Costerato, realmente, o Sonic 3D Blast, eu já falei na época aqui. O Sonic 3D Blast saiu em 96, né, cara? 96. Ele saiu bem depois dos Donkey Kong, né, cara? Ele usava também, como você disse aí, esse tipo de tecnologia, né, cara? O Donkey Kong, ele foi pioneiro, né, como a gente falou, né? Sim. Não tem como, né, cara? Mas aí, vocês têm alguma coisa a mais falar do primeiro jogo? A gente passar pro segundo? E deixar o Marcelo sem jogar? Aquele Marcelo tá muito devagar, Marcelo. Um fato que eu acho que vale lembrar também é que, assim... O Donkey Kong em si, na época, ele tava meio esquecido, né, pela Nintendo. Tipo, tinha aquele jogo do barrilzinho que ele jogava, mas aquilo foi o quê? Uns 10 anos atrás, né, mais ou menos. Ou mais, né? Não, pô, esse primeiro jogo aí é de 83, 82, eu não lembro. Pois é. E o segundo jogo, Donkey Kong, eu tenho o Donkey Kong Jr., que saiu no Nintendinho, acho que de 87 ou 88. Eu acho que a franquia tava congelada por uns 7, 8 anos aí, cara. Ah, sim. Não, mas pra você ver quanto que esse jogo ele tava fora de questão, a Nintendo deu pra um time estrangeiro cuidar do Donkey Kong. Só pra vocês terem noção do quanto que... Sim, sim. Eles estavam dando a mínima pra franquia. Eu acho que a Rare ressuscitou essa franquia, né? Porque se fosse pela Nintendo, até hoje, eu acho que não sairia dos antigos, né, cara? Sim. Ele realmente, igual meu amigo Cleiton está falando aqui, né? Ele foi um jogo muito à frente do seu tempo, cara. Muito, mas muito, cara. Né? São poucos jogos que recebem esse título, né? O Shenmue, o jogo que a gente muito gosta também, né, Luiz? São um deles, sim. Donkey Kong. São poucos jogos que conseguem, cara, ultrapassar essa barreira de você jogar o jogo até hoje e ele ver que ainda tá bom. É claro que os gráficos sempre dão uma pioradinha, porque sempre vai melhorando com o passar dos anos. Mas você vê que ele ainda é bom, né, cara, o jogo. Vocês têm mais alguma coisa pra gente falar
pra falar, ir pro segundo jogo, falar do primeiro jogo, vamos falar aí, porque... Cara... Tá livre, né, cara? Bom, bora pro segundo aí. Bora pro segundo. Não, olha lá, o Sidney falou que não curte o efeito de blur no emulador. Ah, não, eu... Ah, uma última coisa que, assim, é interessante que esse jogo não precisou de usar nenhum chip especial, né, cara? Enquanto os outros da época que tinham aspecto meio 3D, precisava, né? É, nenhum dos três jogos precisava, porque ele era muito optimizado pro hardware, né, do Super Nintendo, e eles não usaram chip adicional nenhum, né? Igual o Leandro tá falando aí, a Rare pediu para trabalhar com... Pediu e a Nintendo deixou e fez esse baita jogaço aí. Eu meio que eu acho assim, né? Igual aquele cara, lembra, Luiz? O cara lá do Sonic, que fazia os ports pro celular, que ele até fez o Sonic Mania. Pra você ver, tem fã, cara, que sabe o que o fã quer, cara. O Marcelo passou direto. Tem fã que sabe, né, cara, o que o fã quer. E ele consegue fazer um jogo muito bom, cara. O Sonic Mania é uma prova disso, cara. Demais, uma prova... cara. Cara, você olha aquele Sonic Mania muito bonito. Ele remete a todos os Sonics antigos do Mega Drive, cara. Que foi a época de ouro, né, cara? Só uma curiosidade. Esse foi o primeiro jogo que eu joguei na minha vida que não precisava anotar password. Sim, né? Tinha um save de material. Ah, verdade. Tinha um save na bateria. O Costerato falou que o Donkey Kong 2 é o melhor. É, realmente, muita gente fala. A Nintendo deu porque a Rare hackeou o Nintendo e fez o diabo com o console e impressionou a Nintendo. Sim, né? Na época ela fez isso mesmo. O Só Com a Mão disse que o papo tá muito bom. Valeu! Valeu, obrigado. Meu. Bem-vindo aí. Ah, tem 8 pessoas assistindo a gente na live. Galera, eu quero pedir, por favor, quem não deixou o like, deixa o like aí, fortalecer. Se puderem compartilhar a live, eu ficarei agradecido para a gente chegar aí aos 200 inscritos. Nós estamos aos... Quantos inscritos aqui? Vamos dar uma olhada aqui. Nós estamos com 20. Estamos com 183 inscritos, né? Vamos chegar aí aos 200 aí logo, né? O Só Com a Mão disse que hoje ele zerou... Com 101%, com uma mão, com 1 hora e 9 minutos. Rapaz, o cara é o bichão, tá meu irmão. O cara é speedrunner, velho. Não sabe brincar, mas pro play, cara. Tô suando aqui com as duas mãos, o maluco me dá uma dessa. É, o cara é speedrunner, o cara é bom, mano. Top, velho. Ah, é. Esse foi um dos jogos, né, que tinha muitos segredos, né, antes de a gente passar pro 2. Tinha muitos segredos e ele passava dos 100%, né, que contava, o jogo contava a porcentagem, né. E tinha também o quanto de tempo você levou para zerar o game. Era uma parada muito legal, né? Essas estatísticas que tinha no jogo, né, cara? E vamos aí pro segundo jogo, então. Vou colocar aqui um gameplay aqui de fundo. Beleza. Ô, Marcelo. Pera aí, deixa eu só caçar aqui. DK2, SNES. Pode ir jogando aí que eu vou... Vou caçar um gameplay sem comentário, né? Porque você tá ligado, né? Sim. Ah, ele tem aí, ó. Ele tem as ROMs aí. Tenho. Põe aí, então. Isso aí. Eu lembro que esse jogo foi tão febre na época, mano, que a galera brigava nas locadoras, velho. Sim, jogar. A galera. Ah, o cara é um bichão mesmo aí, ó. Olha aí, é um bichão mesmo. É brabo. Né? Esse é brabo, né? Esse é. Ele perguntou, tanto o Marcelo quanto o Luiz, se vocês ainda têm o Super Nintendo com cartucho, com os jogos. Eu não tenho mais o Super Nintendo, mas eu tenho certeza que minha fita tá na casa da minha mãe em algum lugar. O Super Nintendo eu não tenho mais, cara. Sim. Eu acho assim, cara, que com a mão. Cara, eu acho que o Super Nintendo, quanto o Mega, cara, são consoles que a emulação dele tá tão avançada, tão 100%, que
que, sei lá, cara, eu acho que é pra manter um videogame velho desse hoje em dia é complicado, né, cara? Você tem que ter manutenção nele, já, os capacitores já tem mais de 30 anos, né, Luiz? Você tem sempre que tá dando manutenção, cara, e os emuladores estão funcionando 100%, né, cara? Cara, essa fase aí, eu lembro que a primeira vez que eu vi... Mas peraí, antes de você continuar, eu tinha o Super Nintendo, né, vendi, e tinha também a trilogia, né, eu tinha os três cartuchos, eu tinha o original, cara, na época era difícil arrumar os três, eu tinha com meus três original, com os labels novinho, cara, parecia que tinha acabado de sair da locadora. Hoje em dia, se você for comprar esses três jogos, né, cara, eu acho que não sai por menos de mil pau, não, cara. Dá pra você comprar acho que dá pra você comprar um Everdrive do melhor, que é o SD2 SNES, e sobra dinheiro ainda. Verdade. Fala, Luiz. Então, cara, eu lembro que a primeira vez que eu vi essa fase aí, fui na casa do meu primo e ele tava jogando o Donkey Kong 2, cara. Nossa. Eu lembro como se fosse hoje, velho. O impacto que isso aí teve. É o Donkey Kong 2, cara. Ele, na época, no 1995, a galera... É o estranho de Donkey Kong era o seguinte. 1995, todo mundo, vocês já sabem, todo mundo já tava jogando Play, Saturno. Nós estávamos numa geração na frente. E ainda saía jogo supremo pros 16-bits, cara. Era incrível, cara. E a galera parou de jogar em Saturno, em Play, pra jogar... É, Donkey Kong, cara, e o segundo jogo é melhor em todos os aspectos que o primeiro, né, cara? Eu gosto muito do primeiro jogo, mas o segundo não tem como, cara, é muito sinistro. Aí a jogabilidade ficou meio igual, por causa que eles botaram dois macacos leves e o jogo ficou um pouco mais fácil por causa disso, né? Inclusive, muita gente fala que é o melhor por causa disso, por causa da jogabilidade com os dois, é boa, né? Se diferenciando de algumas coisas, tipo o Didi não voa, né? Já a Dixie voa, né? Ela vai planando, né? Ela vai planando com... Você aperta o botão Y e segura, ela vai planando nos cenários, né? E, cara, é um jogo que... Pô, todo, igual você tava falando, todo mundo na época queria alocar, né? Colocar no Super Nintendo, levar pra casa ou locar uma hora, duas horas, né, pra jogar na locadora, pra ir zerando, né, que a locadora daqui, onde eu morava, era assim, era locadora e TV por tempo, né, você não locava os cartuchos, né. Essas animações eram da hora demais, cara. Mas, muita personalidade, tudo. O que a gente esqueceu de falar lá no primeiro jogo, né, a gente falou um pouquinho, só que a trilha sonora do tanto do primeiro quanto do segundo jogo é uma obra de arte, gente. Tem OST, né, que é a original soundtrack, né, delas no YouTube aí, vocês acham pra ouvir elas inteiras, cara. Sim. Mano, e cara, o David Wise é um gênio, cara. Disseram que ele fez a música do jogo sem ver o gameplay do jogo, cara. Como é que pode isso, mano? E a música é tão imersiva, as músicas fazem, sim, cara. Caramba. Mas pelo que eu vi, ele realmente, tipo, ele tava achando que alguém da Nintendo ia terminar soundtrack. Ele começou achando que era um placeholder pra ele que... Ah. E que, tipo, alguém da Nintendo ia entrar e substituir ele, mas não. Pegaram a música dele e ele foi... E ficou. E uma coisa que eu acho legal, ó, tipo... Na maioria dos jogos 2D, né, você só vê, tipo, um lado, tipo, pra frente e invertido, espelhado, né? E aí você vê que o personagem, quando você agarra nas cordas ali, você vê até a frente dele. Então ele realmente simula o 3D, né, cara? Olha que da hora isso. Sim, cara. Inclusive esse efeito aí de neblina lá no alto, lá, essa fase aí, né? Que é a fase do navio, o começo ali, tudo. A diferença do 1 pro 2, né? Que no 2, quando você passava a fase, eles meio que davam aquela, né, aquela dancinha lá e ia andando pelo mapa do cenário. E no 2, cara, tanto a Dixie quanto o Didi, a Dixie pega, toca faz um solo de guitarra, né? Muito massa, né? Pra quem gosta.
E o Didi, ele bota aquele rádiozão tocando hip hop, né? Cantando um rap. E isso na época foi muito marcante, né, cara? A galera marcou muito o Donkey Kong 2 em tudo, né? Como a gente fala, né? Ele foi um jogo, foi melhorado tudo, né, cara? Tudo. Olha isso que da hora, cara. Pode falar aí, pode ir falando. E você, Marcelo? Você lembra a primeira vez que você jogou o Donkey Kong 2? Eu lembro, porque eu tinha o 1 alugado. Aliás, eu tinha o 1 e eu vi esse na locadora e falei, ah... Peguei realmente pra ver como é que era e, tipo... Foi... Explodiu minha mente, né? Totalmente diferente, principalmente essa mecânica de você poder arremessar o macaco ou o outro. Aham. Uhum. Que não tinha, né? No 1, né? Não tinha no 1, um negócio que eu fiquei, nossa, mano. Que eu comecei realmente, né? Pensar as possibilidades. Se tivesse um macaco maior, realmente, de. Tipo, ele poder arremessar o menor mais longe. Tipo, a mecânica do 2 é muito. Fantástica, e apesar de tipo ser a mesma engine, ser a mesma mecânica, você percebe que realmente o pessoal da Rare eles não ficaram preguiçosos, né? Eles realmente. Sim, é aquilo que a gente falou lá no primeiro jogo, que o Luiz já quis logo falar pro segundo, né? Tipo, a jogabilidade era a mesma, mas eles implementaram coisas novas, né, cara? E aquilo que a gente falou, o primeiro jogo ser tão bom igual ele é, e o segundo ser melhor, o cara tem que ser muito gênio. E manter o nível da trilha sonora. E ainda a trilha sonora do 2 é melhor do que a do 1 ainda, cara. É inacreditável, cara. Nossa, essa musiquinha aí do mundo. Nossa, que isso aí, mano. Acho que foi a música que eu mais ouvi na vida. E outra, as fases desse jogo, pra quem não sabe, o Donkey Kong 2, ele é muito mais difícil que o primeiro jogo, cara. E por exemplo... Não sei se você lembra, Marcelo, a fase mesmo lá a fase do ar, né, que você vai subindo, você tem um ar que vai levando, e embaixo tem um monte de lava, cara. Aquilo ali, cara, é pura paciência, mano. Okay. A maioria dessas fases desse jogo, se você tiver pressa, não tiver paciência, você morre toda hora, cara. E é meio que, assim, é muito raro você conseguir vencer de primeira, né, mano? Sim, isso aí, você tem que ir morrendo e vendo, ah, não, agora eu vou fazer assim. Aí você morre de novo, não, agora eu vou fazendo assim. Eu aluguei tanto esse jogo que meu pai, por livre e espontânea pressão, achou que ia gastar menos dinheiro se ele comprasse a fita logo de uma vez. E só foi assim pra zerar o jogo, porque alugando no final de semana não dava. É, e a galera pagava os saves também, né, mano? Sim. Pô, uma coisa que a gente deixou de falar lá no primeiro jogo, lá que agora eu lembrei no... Cara, foi a maior trollada que eu já tomei num jogo de videogame, meu irmão. Eu acho que vocês sabem o que é, do zeramento desse jogo. Cara! Mano, mas que jogo maldito! O Marcelo acho que até lembrou já, cara. Sim. Rapaz, aí todo mundo tá ligado. E quando você zera, mata o Carol, né? Aí você acha que zerou, aparece os créditos e tudo. Rapaz, mas os produtores desse jogo é muito piada. Muito foda. Aí você pensa que zerou, rapaz. Ele vai, mano, do nada e te dá uma cepada. Porque você pensa que já zerou. Você larga o controle, sim, pô. Aí eu tomei a cepada e não morri, só tinha um boneco, né, cara? E volta tudo do começo. Rapaz, mas aquilo me deu... Mas deu um rage, mano, na época. Nossa! Fiquei puto. Eu falei, caramba, não tinha zerado o jogo? E eu não entendi nada, cara. Eu ficava rindo de nervoso, mano. Olha o Leandro aí. Que ele uma falou. Coisa que, tipo assim... Opa! Ah. Não, que ele se arrependeu de ter vendido o Super NES. Cara, eu também me arrependo de tanta coisa que se eu soubesse que teria o valor que tem hoje, eu jamais teria vendido. Pô, vendi meu Super Nintendo bem, cara. Vendi meu Super Nintendo bem. O Leandro disse que o arrependimento da minha vida foi ter vendido o Super Nintendo com o Super Mario World e o Super Metroid. Vendi para um colega na faculdade por R$120. Rapaz, um Super Nintendo hoje, ô Leandro, não vale 120, é uns 250, R$300 você vende tranquilo. Só o Super Nintendo, console puro. Sem nada. Agora, se você botar esse cartucho mesmo do Super Metroid hoje em dia, cara, é uma facada.
O Leandro continua aqui, mas o pior não foi isso. Eu gastei dinheiro com o Castlevania 64. Oh, meu Deus! Nossa, um jogo esse, horroroso, cara. Esse é aquilo, era, mano. É aquilo que eu falei, rapaz. O Nintendo 64 teve uma safra de uns lances, de uns jogos ruins, meu irmão. Não tinha como, cara. Era enquanto a galera tava jogando os jogos massa no Saturn e no Play, cara. A galera que gostava de Nintendo, só gostava de Nintendo, cara, tava amargando 64, cara. Amargando. É, então por isso que eu falei, a Harry que meio que carregou, né, mano? Porque os melhores jogos que eu acho, tipo assim, vai, de 10, pelo menos uns 5 são da Harry, mano. Sim, então... tanto na época do Super Nintendo quanto no 64 também, né, cara? Porque ela carregou a... Eu acho assim, o Killer Instinct 2, o outro lá, não chega nem perto do primeiro jogo. São jogos muito ruins, cara. Muito ruins mesmo. Você vê que eles não tiveram o mesmo impacto do primeiro jogo, as continuações do Killer Instinct. Eu não joguei muito 64, tipo, a primeira vez que eu consegui colocar minhas mãos no 64 de verdade, GameCube já era uma coisa. É. Mas, assim, né, então minha percepção é meio diferente, porque quando eu penso em 64, eu lembro do Mario 64, eu lembro do... Ah, sim! Não, foi um console que revolucionou, sim. Assim, no Mario 64, mano, definiu os games de plataformas 3D, né? Sim. E o Ocarina of Time até hoje é considerado um dos melhores jogos já feitos. Agora o Donkey Kong 64, você vai me falar, é um dos piores jogos que eu já vi, meu irmão. Que jogo ruim, cara. Cara, eu não acho tão ruim assim, não. Não, mano. Pelo amor de Deus, Luiz. Joga aquilo hoje, cara, no console que você vai ver, velho. Não se compara aos primeiros, mas é um jogo legalzinho, não é ruim, mano. Não, não é legalzinho, cara. Não é, cara. Tudo ruim, cara. O jogo tem slowdown, mesmo com você usando aquele expansor de memória. O jogo é muito grande, é um jogo arrastado. Ih, rapaz. Mas você sabe que o expansor de memória... Foi para resolver um bug, né, do jogo, que eles não conseguiram resolver. Não que o console precise do acessório para rodar. Sabia dessa história? Sim, sim. O Costerato, eu tô ligado, eu vi isso na revista. O Costerato Play disse que é a melhor trilha sonora do segundo, superou demais, o segundo jogo superou. Deixa eu ver aqui. Sim. Ali. Vai. O Leandro falou que nunca mais vendeu console depois disso. Ele deve ter um entulho de console aí, né? Eu acho que ele não assistiu. Eu acho que ele não assistiu a nossa live retrasada dos colecionadores juntar videogame, não, né, cara? Só pode. Qual o melhor que vocês acham dos três? Calma lá, galera. Vocês estão querendo já. Calma, só com a mão. A gente vai, no final da live, a gente vai falar qual dos três, eu e o Luiz e o Marcelo, qual dos três é o melhor para cada um, né? E no final nós vamos voltar quem é o melhor de todos. O Chimbablo disse boa noite a todos. Boa noite. Costerato Play falou que o GoldenEye 007 era o melhor FPS da Rare e foi algo incrível pra época. Foi, joga hoje, o Costerato, você vai ver. Ah, cara, a galera curte, virou um game cult, né, que fala. Virou. Muito bom, eu acho um exagero, o Costerato, mas são jogos melhorzinhos, né, da Nintendo, são pro 64, né, cara? Ele tá falando que gosta mais do terceiro. Realmente, muita gente gosta do terceiro, mas também tem muita gente que fala que é o pior jogo, coisa que eu não entendo até hoje. Eu também, mano, eu gosto demais do terceiro. O terceiro é muito bom. Vamos falar aqui do segundo. Pô, o segundo jogo, cara, como a gente tava falando aí, cara... Quando eu vi o segundo jogo, mano, eu falei, pô, melhoraram tudo, cara. E meu irmão era mais fã que eu, né, desse jogo. Meu irmão é igual com uma mão aí, cara, o nick do cara, só com uma mão. Ele zerava, ele pegava todas as creconhas, aquelas moedas, né, aquelas moedas do jogo, entrava em todos os bônus. Era um moleque viciado, o cara zerava tudo, cara, mas zerava... No caso do 1 é 101%, no caso do 2 é 102%, né? 102%. Rapaz, eu ficava vendo meu irmão jogar, eu jogava e zerava os jogos. Mas ele era outro nível, o moleque jogava pra caramba jogo de plataforma, cara. E eu falo, cara, o DK, ele, assim, pra quem nunca jogou, né? Eu acho meio impossível, mas sempre tem um cara que não jogou.
ele, você vendo alguém jogar, parece ser fácil. Mas não é, cara. É um jogo... Tomou lá, tomou a pancada, cara, já era. Ele é muito difícil. Assim, não é extremamente difícil. Mas, por exemplo, na fase mesmo do papagaio, lembra a fase do papagaio, Marcelo? Não, a gente não fala isso aqui. A fase do papagaio que tem o vento te jogando, cara, ali o cara passa a raiva mesmo. Essa era dos espinhos que você tá falando que você não podia encostar nos espinhos? Meu Deus! Voando, é um labirinto. Cara, nossa, lembrei dessa, velho. Cara, essa é embaçada. É por isso que é bom o gameplay de fundo, que a gente pula, né, cara? Que a gente vai pulando, né? Mas... Vai mostrando ilustrativo igual... Tava vendo, rapaz, igual falou, o negócio também de ganhar as moedas, né? Tem as perguntas aí, cara. E era um jogo, cara, que, assim... As notas se mantiveram, revista, igual a gente falou de novo, na capa de revista de novo, em plena geração 32-bits, né, cara? Era uma coisa incrível, cara. E vocês, tem mais alguma coisa para falar? Alguma curiosidade, alguma coisa? O segundo jogo aí? Cara, eu e acho falta que livre. Não. É porque a gente, assim, a gente sempre lembra de alguma coisa, né, cara? Sim. Assim, aí vai indo, né? Igual o segundo jogo, ele foi lançado... Na verdade, a trilogia ela foi relançada, né, pro Game Boy... Advanced, pro Game Boy Advanced, só que os gráficos ficaram estranhos, cara, ficaram, sei lá, borrado, a cor forte, eu não sei o que é, cara. Os gráficos eu nem reclamaria tanto, mas acho que a parte sonora foi o que mais sofreu, velho. Sim, porque é aquilo que a gente falou lá no, é o que a gente falou na live lá do Nintendo DS, né, e do PSP, cara. O Game Boy Advance, por mais que ele seja um bom console, a parte sonora dele não é tão boa, infelizmente, não. Ele é um console que é quase nem 8 bits, é quase polifônico, cara, as músicas dele. Pode falar, Marcelo. Uma curiosidade que tinha é que pro Donkey Kong 1 eles tinham uma cutscene planejada pra... mostrar os jacarés roubando as bananas e... Sim, depois cortaram, tiraram, né? Tiraram, mas ela entrou na versão do Game Boy. Sim, inclusive a versão do Game Boy tem essas coisas, né? Tem mais diálogos também, né? Sim. Tem mais diálogos. E sei lá, parece que o jogo não ficou tão intuitivo, porque aí botam coisas, eles mexem no negócio, alguns aceitam, outros não aceitam, é meio complicado. Pode continuar. Ah, mas, assim, de verdade eu ainda acho que a versão do Super NES é a definitiva. Se você for jogar qualquer coisa, joga essa. Joga essa, sim. É igual o Donkey Kong 2, igual o primeiro, tem 8 mundos, né, cara? Dividido em 5-6 fases, cada mundo, né? Tem mundo que tem 6 fases, tem mundo que tem 5, varia, né, cara? E cada mundo, como no primeiro jogo, vai aumentando a dificuldade, né? E a história do segundo jogo é o DK, ele o Cairo lá prende o DK, e tanto a Dixie quanto o outro, que eu esqueci o nome agora, o Digi, né? Vai salvar o DK, né, cara? Ele tá preso lá. Inclusive, a luta final, muito difícil, né, cara? Que ele tem um lance lá, né, ô Marcelo, que ele te joga aquela fumaça, cara, e muda seu controle, mano. Puta merda. Terrível, nossa. Cara. Cara, pra que eles fizeram aquilo, cara? Aquilo te dá um bug na mente, cara. Pelo amor de Deus, mano. Mas vamos ler os comentários aqui? Sim. O Shimbablo falou que nunca foi fã de Mario, Sonic e afins. Pô, aí não, cara. Aí, Luiz. Falou que nunca foi fã de Sonic, de Mario. Aí não, pô. Que é isso, cara? Já era um pouco mais velho. O Shimbablo é velho, hein? Tem quantos anos? Tem 50 anos, Shimbablo? Não curti os jogos de mascotes, mas quando vi DK, não teve como se pressionar com o jogo. Nem parecia jogo de Super Nintendo. É realmente, cara. É aquilo que a gente falou lá no começo da live, né, o Luiz? Ele era um jogo que pressionava até os caras bem mais velhos que a gente, né, cara, na época.
Sim. O Costerato falou que até hoje, quando ele joga, ele acha o jogo muito difícil. Eu uso o termo igual o DK. Ele fala que se o jogo é difícil, o termo é igual o DK. É, tipo, igual primeiro, que eu falei, ó. Primeiro você morre pra saber o que tem que fazer, é verdade. Sim. Por exemplo, nesse jogo tem muito aquele lance de, meio inglês, que o Luiz, que manja de inglês aqui, leap of faith. O que é leap of faith? É pulo de fé. É pulo de fé, né, Luiz? Tem lugar que você tem que pegar, cara, e pular, sei lá, falar, se eu pular aqui eu vou morrer. Mas você não sabe. Aí você pula, você cai num bônus. Cara, esse jogo é muito filha da puta, cara. Ele tem muito isso, né? Que é o leap of faith, bônus, né? Ali, não. Você não sabia disso não, né, Marcelo? Não, não tinha bônus ali embaixo, não. Ah, tá. Na nossa época a gente fazia isso com os moleques também, né, ô Luiz? A gente pegava os moleques mais novos, pula ali que tem um bônus, o moleque ia e pulava, né, cara? Vai, passa a vez agora, morreu, passou a vez. É. Era assim, mano, era assim. O Costerato continua aqui, fizeram uma camada de cores na versão de GBA. Mas os fãs fizeram uma hack que melhora as cores e ficaram igual ao do Super Nintendo. Pô, se for pra ficar igual... Se for, ficou, não, mas se for pra ficar igual a cor do Super Nintendo, não é melhor jogar do Super Nintendo? É verdade. Principalmente hoje em dia, né? É. Aí, ó. Eu quase acertei, hein? Chimbão tem 48. O bicho é velho, meu irmão. Mas, cara, é essa fase aí que eu tava falando, cara. Essa fase aí, ó, da lava, né, que é o segundo mundo, né, que, cara, tem uns bichos muito chatos, inclusive tem a adição da aranha, né, no segundo, é da aranha mesmo que tem no segundo, ou o primeiro já tinha aranha? Sim, é da aranha, você joga a teia e vai subindo, é muito da hora, sim, cara. Né, no primeiro não tinha aranha não, né? Não. Não. Mano, e essa música de fundo aí? Nossa, é uma das melhores. Não, é aquilo que a gente falou, né, cara, a trilha sonora desse jogo... Não tem como, né, cara? Não tem como mesmo. Deixa eu dar mais uma olhada, deixa se tem alguma curiosidade, alguma coisa. Cara, eu lembro que, olha, pra zerar esse jogo foi muito difícil, tá? Não foi um jogo que é tranquilo de zerar, não. Principalmente ali no último mundo mesmo, Marcelo. Que você lembra que tem uma fase que ela... Tem uma fase, Marcelo, que ela vai subindo assim, ó. E a fase vai fechando, cara. Cara, essa fase é muito difícil, cara. É muito difícil, cara. Porque, ao contrário de hoje, as fases antigamente tinham poucos checkpoints ou nenhum checkpoint, né? No caso de Donkey Kong, só tem um checkpoint em cada fase. Então, cara, se você morreu perto do final, cara, já era. Você tem que começar... do checkpoint ou do começo do checkpoint, se você não tiver pegado o checkpoint, cara. É dificuldade alta, entendeu? Infelizmente a galera deu uma saída aí, entrou um monte de gente aí, mas só tem 3 pessoas nos assistindo. Agradeço as 3 pessoas que ficaram, hein, até agora assistindo aí, mas a live ainda não acabou, né? E tá ainda falando do segundo game, que é um baita jogo aqui, galera. E o segundo jogo... Por incrível que pareça, por mais que ele seja melhor em quase todos os sentidos, né? Que a gente tá, que eu e Marcelo e o Luiz falou aí, cara. Ele não vendeu, né, cara? Ele não vendeu mais do que o primeiro jogo, cara. Não sei porquê. Foi um jogo bem vendido, né? Ele vendeu ao todo, acho que foi 4 milhões de cópias, né? Parece que o primeiro vendeu 5 ou mais de 5. Vendeu muito. É que apesar do jogo ser excelente, já era a época da outra geração, né? É, eu acho que também foi isso mesmo, né, o Luiz? Acho que nós estava na geração 32-bits, a galera já queria mudar de... Já queria não, já tinha mudado de... Muita gente já tinha migrado para os 32-bits, né? No 1995, né? E a galera tava jogando Saturno e PlayStation, né, cara, nessa época. Ah, foi a recepção assim. Foi a recepção muito boa do segundo jogo. E na mesma época, como a gente falou, saiu o Yoshi Island, né, cara? Que o Miyamoto ficou putão lá porque a Nintendo queria que o Miyamoto fizesse um jogo
igualzinho o Donkey Kong em questão de gráficos. E ele fez um jogo bonito. O Yoshi Island é lindo. Um jogo que eu recomendo. Um jogo que é muito bonito, cara. Com level design incrível também. Muito inteligente. Os bosses pra matar ele, né, cara? Mas era mais cartunesco, né? Carisma. Tudo que... Tipo, todo o movimento, os personagens. Sim. Pode falar, Luiz. É que o Yoshi Island seguia mais pra uma parte de cartoon, né, nos gráficos. Sim, cara, mas é muito bonito, cara. Foi feito em giz de cera. Todo pintado em giz de cera, cara. O jogo é fofo, velho. É adorável. Não, ele é bonitinho, mas o jogo é difícil, meu irmão. Ele não é um jogo complicado. Ele é um jogo... Eu acho que é o Mario mais difícil. É o jogo de Mario que não tem o Mario pra jogar, né? O Mario tá em cima do Yoshi, mas você não joga com o Mario, joga com o Yoshi. O choro do Mario vai ficar gravado na minha memória pra sempre. Tipo, eu nunca vou esquecer aquele chorinho toda vez que se apanha. Nossa! Não, o palio, o único palio mesmo do Yoshi Island é o choro do Mario, que é muito chato. Acho depois... que não, eu acho que não chega nem a ser uma falha, porque ele me incentivava a não levar porrada. Não, a falha é o que questão durante o tempo, aquilo vai te tornando... Vai te torrando o saco, né, cara? Quando chega lá no sexto mundo, você já tá com o pé no saco de ver o Mario chorando. Eu acho que eu joguei melhor por conta disso. Tipo, mano, não. Mas voltando ao Donkey Kong, cara, rapaz, é igual a trilha sonora que você tá jogando aí, cara. Demais. Você aí tá falando, né? A trilha sonora é muito imersiva, ela combina com as fases, cara. Achei que bruxaria que o David Wise fazia, cara, para as músicas combinarem tanto com a temática de cada fase, cara. Nossa. Ô, Nilson, e você sabia que existe até um console wars nisso, né? A galera que prefere ele ou o Yuzo Koshiro. Aí tem essa guerra também, quem que é o melhor compositor, né? Não, besta é quem acha que é o melhor. Pô, os dois são excelentes, cara. É estilo diferente, né? É estilo diferente, por exemplo, o David Wise explorou o hardware ao máximo, igual o Yuzo Koshiro lá, mas cada um do seu jeito, cara, né? Não tem como você não curtir, os dois são bons. A bobeira é quem fica falando que um ou outro é melhor, isso é bobagem. Cara. É verdade. Ó, quem tá assistindo aí, Marcelão, o Caião. O Caio Bozota disse que o problema que era o choro do Mário é que lascava, ele chorava o tempo todo. E você não conseguia pegar as 30 estrelas nem a pau na fase. E realmente era complicado, cara. Se você desse mole, né, cara, ele... Caião é gente boa, cara. Demais. Aí, ó. A fase da foca, muito boa, hein, cara? Que a foca assoprava na água, né? E aí você podia nadar na água. Esse jogo é muito... Cara, tem umas mecânicas uma muito supremas. Uma coisa que eu admiro nesse jogo é toda fase ela tem uma mecânica única. Sim, toda fase. Por exemplo, a fase que você joga com o baiacu, com o peixe, que ele vai iluminando e tá tudo escuro. Caramba, velho. Muito difícil. Mas essa fase. Mas um, eles tinham esse lance, essa, né? Filosofia de tipo, vamos fazer uma mecânica diferente pra cada tela. Olha essa música também, cara. Aí, ó, é time, diz ele. Mano, esse jogo é muito supremo, velho. E olha esses detalhes, eu não sei se vocês estão reparando, mas a água, ela dá uma distorção nas caixas. Ela dá uma distorção geral, até o personagem ele fica... Sim, é uma coisa... Mano, isso para um 16-bits é impressionante, cara. Não, é aquilo que a gente tava falando, né, cara? O primeiro tem uns gráficos bons, mas o segundo ele melhora muito, cara. Nossa, mano. E tipo, passou só um ano. Só um ano, cara. Isso que eu fico impressionado, mano. Como que eles fizeram tão rápido um jogo gigante desse, eu velho? Eu acho que o time de desenvolvimento desse Donkey Kong era muito grande, cara. Entendeu? Devia ser muito grande, né, cara? Sim. Mas vocês têm mais alguma coisa para dizer a não ser que o jogo é um dos melhores jogos aí da geração 16-bits? Cara, é um dos melhores de todos os tempos pra mim, esse. Sim. Ah, é?
Sim. Vamos pular pro 3 ou vai falar mais alguma coisa? Não, bora pro 3. Marcelo. Põe o 3 aí no emulador, Marcelão. Bota o 3 aí. E vamos começar a falar aqui do terceiro jogo. Eu não sei se tem um emulador de Super Nintendo, né? Oficial da Nintendo agora pro Switch. E tem os Donkey Kong lá, Marcelo? Acho que tem, né? Tem, já tem sim. Ah, você tem um... Ah, não, você só tem o mini do Mega Drive, você não tem o mini do Super Nintendo, não, né? Não, não tenho. Mas deixa eu ver a lista aqui. Super Nintendo Mini... Porque, porque os Donkey Kong... A Herrick fazia... Olha, essa intro era muito foda, velho. Aí, ó, esse lance rodando aqui era 3D, cara. É um 3D fake, mas é um 3D, cara. Nossa, eu achava isso muito lindo, velho. Ó, o Super Nintendo Mini, ele tem só o primeiro, mano. Sério? Ih, rapaz. Só tem o primeiro jogo. Aí é triste. Matada. É, só tem o primeiro Donkey Kong. E vamos indo pro terceiro jogo, galera. Poxa, o terceiro jogo, 1996. Já estávamos mergulhados. Já tínhamos Luiz e Marcelo. Já tínhamos Tomb Raider, que é um jogo revolucionário. Já tínhamos Resident Evil, que era outro jogo aí, minha paixão aí. Os antigos, né? Mario 64 também. E é o Mario 64 também, revolucionário. E galera já estava mergulhada na geração 32 e 64 bits, que é a quinta geração, né, cara? E... tinha acabado de sair Donkey Kong Country 3. A galera nem sonhava que esse jogo ia sair, cara. Pegou todo mundo de surpresa. E olha ali aquele detalhe ali, ó, o 64 ali, eles já estavam fazendo a propaganda do, sim, do o 64 próximo ali, console, né? Uhum. Sim, mas a Nintendo, ela sempre fez isso, né? Ela faz a propaganda dos consoles. Aí, e uma coisa que eu não sei se é nesse, é no 3 que tem o sapatinho do Sonic, a zoeira? Sim, é no primeiro jogo também, é no primeiro. É no primeiro, né? É no primeiro. Mas uma coisa que eu amava nesse jogo era isso. O barquinho que você ia melhorando ele pra poder acessar as áreas. Eu achava isso fantástico, cara. É igual o que o Só com a Mão tá dizendo aí, que o 3, né, além de ser um excelente jogo, ele tem alguns elementos de RPG, né, cara? Né, que é um lance meio de pegar um item, voltar, né, cara? Um backtrackzinho que tem, né? Pegar um item lá, igual, por exemplo, o barco aí não passa nessas rochas, né? E também tem o lance aí dessa caverna, dos cristal, que são chato pra caramba fazer esses cristal, mano. Você tem que seguir, né, certinho, e pegar e libertar os passarinhos banana, que o passarinho parece uma banana. Desculpa. O passarinho parece... É ou não é que o passarinho parece uma banana? E o que eu acho legal, velho, nesse jogo, é que eu acho que o fator de exploração dele, tipo assim, é o diferencial, né? Sim, mas cara, se você ver esses gráficos deles maiorzinhos, mais perto da câmera, tipo, na época pra mim foi um negócio que foi grande demais pra mim, foi tipo... Você endoidou, né? Endoidei demais. Pô, cara... Olha, os gráficos conseguem ser melhor que o 2, cara, olha isso. Não, com certeza, os gráficos do 3 ainda é melhor que o do segundo game em muitos aspectos. É aquilo, mas é o ápice do Super Nintendo, né, cara? 1996 já, o que já tinha para explorar do console já tinha explorado ao máximo aí vários jogos, né, cara? E olha como o gráfico é limpo, velho. Parece. Eu acho que muita gente acha esse jogo ruim por causa, igual uma vez que o Vini tava falando, né, que a gente tava conversando do lance deles voltarem com a jogabilidade do primeiro jogo, né, cara? Que é um personagem mais pesado e outro mais leve. Né, cara? Mas eu particularmente prefiro ter essa variedade do que... Mas teve muita gente que não curtiu, Marcelo. Você tá ligado disso? Sim, mas é subjetivo.
É, aquele lance, né? É, eu não estranhei, eu achei o jogo muito melhor que o... Tem gente que vai ficar doido que eu falar isso aqui, mas o terceiro game, cara, é muito melhor que o segundo. É, pode ser o melhor, assim, em gosto, mas em, tanto em jogabilidade quanto em gráficos. E eu acho, assim, a única coisa que o 3 é pior do que o 2 é na trilha sonora. Porque na trilha sonora ele não barra e nem chega perto, né, do 2. Mas a trilha dele não é ruim. Posso ler? É, por, não. É porque a trilha dele não foi feita mais pelo David Wise. Foi uma outra mulher lá que fez com a supervisão do David Wise, né? Olha isso, mano, esses reflexos na água ali na das água, montanhas. Na água, é muito bem feito, né, cara? E também a distorção, olha lá, ó, tipo, ela, você... Cara, é muito sensacional. E eu só lembro desse jogo, mano, tinha uma fase que eu morria de raiva, que era do... Era um serrote que ia na árvore. Nossa. E você tinha que subir a milhão. Mano, acho que eu... E eu era molecaço, mano, jogando isso. Eu vou contar uma coisa aqui de locadora que vocês vão rir pra caramba com esse lance do serrote, mano. É, vou ler primeiro aqui os comentários aqui. O Caio falou: ô Luiz, o Sonic 4 do Super Nintendo, você salvava o Mario? Você salvaria o Mario? Curtiu? Bem oficial. Mano, posso falar uma coisa? Tem uma história comigo com esse Sonic 4 que é muito engraçada, velho. Ah. Tinha um brother da rua que ele falou assim: mano, se você zerar o jogo sem morrer, você libera o Tails do jogo. E eu, molecaço, acreditei, mano. E eu ficava lá. E eu fiquei, mano, tipo, anos tentando vencer sem morrer e matando todos os corvos. Nunca consegui liberar os Tails, mano. Aí, anos depois que eu descobri que era um hack também. Aí eu, puta merda, velho. Mas é, moleque inocente acredita nessas lendas, né, mano? Pô, Luiz, eu, na época, eu vi que não tinha como, cara. Eu já era usuário de Mega Drive. Quando eu vi esse Sonic... Quando eu vi esse Sonic 4, eu falei bem assim, pô, pegaram o jogo do Ligeirinho e copiaram na cara dura, velho. É, eu conheci o jogo do Ligeirinho anos depois, né? Não fazia ideia. Eu só fui descobrir também porque, tipo, eu comprei esse jogo, eu fiquei bem nervoso porque o jogo não era bom. Aí depois eu fui alugar o jogo do Ligeirinho e falei, ah, peraí. E era, mano, muito doido, mano. Era uma época que tudo era novidade, né, velho? E tinha essas lendas da escola, mano. Que, ah, você zera tal jogo, fazendo isso, você libera um personagem tal. E a galera tudo se matando pra fazer e era só lenda, né? Ah, sim, mas naquela época era plausível. Eu acho que era... Tipo, é uma coisa que ficou meio perdida, né? Por conta de internet, a coisa de... Porque realmente, tinha umas que você fazia uns negócios doidos desse jeito e dava certo. Sim. Rapaz, o com uma mão é mentiroso. Olha só o que ele tava falando. Ele falando que o cartucho dele, até hoje, ainda salva, cara. 25 anos. Não, pior que tem, Nilson. Eu tenho alguns cartuchos... A bateria? Eu tenho cartucho de Super Nintendo aqui que salva ainda, velho. Juro pra você, mano. Você quase não jogou. Se você jogar direto, a bateria vai rapidinho, cara. Cara, eu não sei que magia negra que é, mas eu tenho aquele, sabe, Dragon Ball RPG, que é japonês? Sim, sim. E o Mario Kart também, cara, e ainda salva. O Lohan falou salve, galera. Chegou no final da live quase, Lohan. Esse jogo é um baita jogo... É? Não, esse jogo bota muito joguinho atual no bolso, hein? Oh! Sim. Porra, sem dúvidas. O Sérgio falando que o hack do Sonic 4 é oficial, pronto, falou. Nossa senhora. Não, é melhor que esse Sérgio viaja, velho. Não, mas ó, o que ele falou faz sentido. O hack, o Sonic 4 do Super NES, é mais divertido que o Sonic 4 original, mano. Não sei se você já jogou, mano. É, eu já joguei Sonic 4, é bem zoado mesmo. A física é muito ruim, velho. Na minha rua tinha essa lenda do Tails do Sonic 4 também. Ih, te enganaram também, Lohan. Ixi. O Sonic 4 de verdade é o Sonic Mania, pronto. É, isso aí. Meus cartuchos de Super Nintendo ainda salvam também. Joguei muito elas. Ê, rapaz. Mas vamos lá. Rapaz, Donkey Kong Country 3 é como a gente fala, melhorou. Assim como o 2, eles melhoraram, botaram mais mecânica, melhoraram os gráficos. Como nós dissemos, o som não foi melhor, mas manteve um padrão, as músicas não são ruins.
A jogabilidade se manteve, né? Do lado do primeiro jogo. É, colocaram um elefantinho novo aí, o um novo animal, que é o elefantinho que tem medo de rato. Mano, e uma coisa que eu piro. Fica parado aí, ô Marcelão. É a animação do bebezão ali, que ele fica pegando no pé, assim, tipo... Uh-huh. Uh-huh. Ó, mano, é muito da hora isso, velho. É muito fofo, cara. É igual tem uma fase no Donkey Kong 3, que o primeiro mestre, eu não sei se é o primeiro mestre, eu não lembro qual mestre que é, um boss, né? Que você enfrenta, você tem que tacar neve nele com aquela perspectiva de trás, né, cara? Cara, é muito massa, cara. Tem uns chefes muito... com essas, meio com essas viagens aí, entendeu? Cara, que o Donkey Kong 3, ele melhorou. Por exemplo, tem uma fase também que você tem que pegar o foguete, cara. E tem o tempo contado, cara. É muito bom, cara. Esse jogo é incrível, cara. Por exemplo, tem uma fase que você enfrenta um caranguejo atrás de uma rocha. E ele aparece botando o olho, né? E ele taca água em você, né, cara? Só que ele é esperto. Ele bota o olho pra fora e você tem que jogar água... Se não me engano, você tá com um elefante nessa fase. E tem umas fases também de tirar recorde, né, cara? Você tem que bater o recorde do carinha lá pra você pegar os itens, né, Luiz? Da loja do carinha. Sim, nossa. Tinha uma fase que eles iam rolando no barril também, né? Era nesse Donkey Kong? Eu acho que era no primeiro que você rolava no barril de ferro. Esse daí também rola, você rola. Também rola, mesmo. É. É. Nossa, eu lembro disso aí, mano. Essa parte, mano. Na época, muito da hora, mano. Tipo. Eu tenho boas memórias com esse jogo, cara. É aquilo que eu falei, ó. A gente tá ouvindo o som aí do jogo. E a trilha. A trilha do jogo, a gente vê, ela não é ruim, mas ela não é tão marcante, tão envolvente quanto do primeiro e do segundo jogo, né? Que ela já é meio. Meio xoxinha, meio... Eu achei a trilha mais simples, sabe? Hã? Achei a trilha mais simples. Ela é bem mais simples e ela não... E parece que elas são fora de lugar, são desencaixadas, eu não sei, cara. Sei e que uma ela... coisa que era legal aí, ó, você salvava os passarinhos, aí no final do jogo tinha vários aí, né, velho? Sim. É, o Lohan tá dizendo que o DK tem que ser assim, jogabilidade em 2D, cara. E realmente, quando eles passaram pra 3D, Lohan, foi um desastre, né, cara? Foi um verdadeiro desastre aquele Donkey Kong 64, meu Deus do céu. Como que é o nome desse bebezinho aí mesmo, mano? É o Kid. É o Kid. Kid Donk. Uma coisa que eu percebo, que nos games posteriores, ele é um personagem meio que esquecido, não é? Sim. Meio não, ele é bem esquecido, a galera não curtiu ele, né? Isso é uma pena, eu achava ele bem legal, cara, acho. Aí, ó, eu acho que a melhor música do Donkey Kong 3 é essa música da água aí, ó. Dessa parte aí, dão, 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 dão. Mas não é, tipo assim, não é aquela música que você fala, nossa, vou ouvir agora um original soundtrack dela agora no YouTube. Não é, cara. Não. Ela é assim, legalzinha, legalzinha, né? Nossa, esses bichos me irritavam, hein, mano? Esses barris aí. Ô, Lohan, eles já jogaram, sim. A gente acabou de falar aqui. A gente já jogou o Tropical Freeze aqui, sim. Sim, ah, dois falando buguei, das animações paradas, tem uma animação do Tropical Freeze que o Donkey Kong puxa um 3DS e fica jogando. Sim. Que da hora. E assim como nos outros, né, nos outros jogos, cara, que era tema pirata, né, mistura meio com ficção científica, né, cara, joga algumas coisas lá, né, tem uma fase também do esqui, lembra? Você vai pulando assim, tá dentro de um, tipo de um cano, cheio de ar verde, né, que é tipo, pá, tem muita fase. Ah, lembrei dessa, é bem criativo, velho. Sim, esse jogo sempre teve esses lances, né, cara. Mas a parada que eu mais gostei foi o negócio da lancha, você ir turbinando ela pra acessar os lugares no mundo. Eu até esqueci como é que era o tarot. Como é que ele era? Você ficava ele como robô? Não lembro, cara. Eu joguei
Nossa, eu zerei esse jogo, acho que foi em 98, Neilson. Nossa, eu zerei na época. É por isso que eu não tô lembrando mais, cara. Eu já até joguei de novo. Eu joguei de novo, mas eu não cheguei a zerar de novo, entendeu? Eu lembro do ano ainda, porque eu lembro que era o ano da Copa, velho. E eu tava jogando esse jogo. Aí, ó, aqui, igual o Só Com a Mão tá dizendo, a fase mais difícil pra ele é a da corda que vai pegando fogo, né? Você vai ter que subir no cenário. Sim, essa fase também é muito complicada, cara. Na verdade, é muita fase difícil nesse jogo, né, cara? Ela chorando, da hora. E assim como é aquilo que a gente tá falando, assim como no, né? Assim como no, no, nos jogos seguintes, né? Cada mundo tem de 5 a 6 fases, né? E continua com 8 mundos e o mundo secreto. Para quem tá manjando aí, tem um mundo secreto no jogo, com um final secreto, né? Que é só se você pegar tudo no jogo. E é complicado pegar tudo nesse jogo, tá? Sim. Muito. Você passa raiva, cara. Os chefes, como a gente disse, né? Os chefes são bem criativos, né, cara? Muito criativos. Vocês têm mais alguma coisa pra falar? Pode falar, cara. Pode falar aí. Deixa eu ver se eu lembro, assim, mas eu lembro que esse jogo também saiu em várias capas na época, né? Nas revistas. Eu vi mais gente falando que ele não era um jogo tão bom do que os outros. Os dois primeiros Donkey Kong foi bem mais alarmante, né, cara? O terceiro já não foi tão assim, porque a galera já tava realmente outra vibe já, né, cara? Mas fez muitos donos de Super Nintendo felizes, cara. Sim, demais. Com certeza. Ele, o Street Fighter Alpha 2, né, cara, que saiu na mesma época. Sim. Nossa, essa música também é legal, hein, mano? Muito boa. Ó, eu tenho dado aqui, o primeiro foi 9 milhões, né, cara? O segundo foi 4, quase 5 milhões, né? De vendas. De vendas, né? Foi um jogo muito bem. Fora os jogos pirata, né, cara? Imagine quantos cartas tem no trem. Ah, sim. Deixa eu ver. E o terceiro? O terceiro tá escrito que foi um das piores vendas, né, da trilogia, né? O terceiro vendeu só 3.5. Ah, mesmo assim, cara, é jogo pra caramba. É, vendeu bem ainda. Eu acho que pra vender 3 milhões e 500 mil cópias, cara, é um jogo que vendeu bem, cara. Assim, sem falar que, tipo assim, né? Esse jogo ele também já saiu na geração. Já era. É, não, ele já saiu na geração 32 bits, né, cara? Ele. Saiu no. O videogame já tava, vamos se dizer, morto e enterrado, né, cara? Entendeu? Então, realmente é impressionante, tipo, um jogo vender tanto assim pra um console. Mas você sabe, por causa de quê que o Donkey Kong 3 vendeu tão pouco? Super Mario 64, cara. Não tinha Sim. como, a galera tava no hype desse jogo, cara. A galera não Sim. queria saber mais de jogo 2D. Na época também, você tá ligado que tinha um pessoal que era assim. Ah, não quero saber de jogo 2D nessa época. Todo Sim. mundo só queria saber de jogo 3D. Era PlayStation. Verdade. Era Saturno, era o 64. Ninguém queria saber. Ah, joguinho de 2D? Quero jogar mais, não. Não jogo Super Nintendo mais, não jogo Mega. E na época eu via cara falando isso, eu olhava pro cara assim e falava, esse cara é doido, mano. Eu não entendia. Na época eu não entendia gente que falava isso, cara. Até hoje eu não entendo, cara. Não, porque mas é que hoje jogos, em dia... Porque olha só, Marcelo e Luiz, esses jogos envelheceram pior do que os jogos em 2D, cara. Bem pior. Sim. Você pegar os primeiros jogos 3D, mano, são horríveis, velho. Não, você vê a primeira safra aí do 64, do Play 1 e do Saturno, cara. Nossa senhora. Cara. Não dá. É muito feio, cara, 3D dele. Agora, esse jogo, mano, os jogos 2D envelheceram muito bem. Você joga até hoje e eles... Rapaz, eu dei mole, era pra não ter feito uma pauta, mas como hoje foi muito corrido, não teve como. Eu peço até desculpa o Luiz e o Marcelo, mas quando o assunto é mais livre, assim, às vezes a gente
meio que se perde, não tem muita coisa que falar, né? A live não vai ser tão grande como as outras, mas também não, eu não gosto de ficar esticando, não. O que tiver para falar, sim, a gente fala, entendeu? O Só Com a Mão falou que zerou com 105% e é osso, porque não pode usar o barril de checkpoint e nem o barril do DK. Rapaz, não sabia disso não, cara. É mesmo? Rapaz, então a dificuldade para fazer o 105% é terrível, hein, Luiz? Rapaz. Sim. E você, Nilson? Agora acho que a gente pode falar qual que foi o melhor, né, para cada um. É, eu acho que é, para não. Já é 9h21 já, né? Já estamos com 1h20 aí. Falamos bastante, né? Cara, rapaz, é meio complicado falar qual é o melhor, cara, porque já me disseram isso aí e eu falo, eu sempre falo assim, cara, eu gosto dos três, cara. Mas é claro que sempre, assim, sempre você vai ter um preferido, né, cara? Sim. Mas vamos lá, rapaz, é difícil, é complicado. Cara, eu acho assim, pelo jogo ser mais afetivo pra mim na época e ter um impacto maior, não que, até que os outros são melhores, pra mim o DK1 é o melhor. Pra mim, porque ele foi um jogo mais impactante pra época, né? Eu era moleque, eu não tinha visto jogos assim nesse nível gráfico, né? Mesmo na época a gente ter muitos não tinham jogado ainda Play 1 e Saturn, né? Mas já a galera era uma coisa, cara, que quem jogou na época, quem jogou depois, não sei se teve o mesmo impacto, mas eu joguei o Donkey Kong 1 na época que saiu, cara, e era uma coisa de outro mundo, cara. Era um, se olhar, você falar, cara, como assim, cara? Era um lance muito, muito supremo mesmo. Pela efetividade, por custo, eu gosto mais. Eu também acho o 2 melhor que o 1, mas só que eu gosto mais do primeiro jogo. Entendi. Entendeu? É questão afetiva, né? Sim. Bom, eu tô no mesmo barco. Eu gosto mais do 1 por nostalgia, né? Foi um jogo que me marcou bastante. Até hoje, o Donkey Kong é um dos meus personagens favoritos. Então, eu poder controlar ele também já é um... É um quesito a mais bem forte. Só que se for pra falar qual jogo objetivamente é melhor, tem essa troca. Eu acho que o 3, por conta da variação de personagens, por conta de todas as mecânicas, esses minijogos que você tá de costas, ou os chefes que você tem que matar eles com outra perspectiva, por toda a variedade que tem, é legal, mas a trilha sonora do 2 dá uma vantagem também. Então, pra mim, tipo, os dois e os três estão empatados. Eles são objetivamente melhores que o primeiro, só que o primeiro é o que eu lembro com mais carinho. Realmente é complicado, né, escolher o Marcelo, porque os três eles mantiveram uma qualidade muito alta, né, cara? E como eu disse na época, até hoje eu não entendo como eles falam que Donkey Kong 3 é um jogo ruim. Você pode dizer que ele é um jogo que fica abaixo do 2, mas ruim? Ruim é sacanagem, pô. Dizer que o jogo é ruim é sacanagem. O Lohan disse bem assim, que os caras ficam tirando onda em platinar o Elden Ring. E impressionante mesmo é fazer 105% no Donkey Kong 3, meu irmão. Verdade. O Sérgio já deu opinião. O Sérgio já deu opinião dele aqui, falou que complicado nada, Donkey Kong 2 é forever é o melhor. Tá certo, tá dizendo. Aí o Genesis Fighting Gene diz que zerou todos, nós também zeramos todos, nós zeramos todos. Sim. Aqui. Nós três zeramos todos também. Lohan diz que gosta mais do 1 e do 3, ele foi mais impressionante pra ele, né? Eu não posso responder aqui, senão acaba com nossa live. Aí o Genesis Fight Engine disse: salve, Luiz! Fala, Luiz! E aí, Mauro, bem-vindo, valeu aí pela presença. E Luiz, qual que é o seu melhor, Luiz? Fala aí pra nós. Cara,
E você, vou dar uma opinião controversa aqui. O meu favorito é o terceiro, mano. Sabe por quê? Olha aí, rapaz. Olha aí, olha. Eu acho que certo, assim, cara. Como eu joguei o 1 e o 2, ou com meus primos, ou em locadora, quando eu venci, meio que não foi sozinho, eu tinha ajuda. E o 3 foi o primeiro, assim, que eu zerei sozinho, sabe, mano? Sim. Que eu peguei o cartucho e joguei, e o lance de exploração, de achar as coisas secretas no mapa. Cara, por isso que ele é meu favorito, mas eu acho que é mais pela questão afetiva. Mas que eu acho que, assim, que é melhor no quesito técnico é o 2. Por causa da trilha sonora e apresentação também. E olha, Luiz, você zerou sozinho mais difícil, hein? O Donkey Kong 2 é difícil pra caramba, mas o 3, cara, nas últimas fases o bicho pega, meu irmão. Rapaz! Que esse foi o primeiro que eu peguei em casa e joguei em casa, entendeu? Os outros foi sempre com alguém. O Rodrigo S.A. disse boa noite a todos. Putz, cheguei muito tarde na live. Que é, pô, Rodrigo? Aí, ó, aí, ó, aí, Rodrigo. Já tá acabando, Rodrigo, felizmente. Só semana que vem agora. O Sérgio disse Luiz de barba feita e Neilson de camisa. Essa aqui é uma live, mano, especial, hein? Nunca mais vai acontecer, velho. Isso aqui só acontece em ano bissexto, Sérgio. É verdade. Mas, rapaz, é complicado. Tem gente que, igual o Sérgio falou ali, ah, não é complicado nada, o 2 é o melhor. Realmente, eu concordo quem fala que o 2 é melhor, porque o 2 ele é melhor em quase tudo, assim, né, cara? Ele não tem ponto fraco. Qual o ponto fraco do 2? O ponto fraco do 2 é se você não jogou ele, pô. Só isso. Você não acha que isso até é meio... Nisso o Donkey Kong é parecido com o Sonic, tipo assim, o 2, todo mundo considera que é o melhor... Sim. Mas se você analisar o 3 dos dois jogos, eles têm mais coisas, né? Assim, é... Sim. Ah. A franquia é bem parecida mesmo com o Sonic, realmente. Minha opinião, Sonic 3 e Knuckles é o melhor. Ó, já fizemos live da franquia Donkey Kong, tem aí no canal, se quiser dar uma olhada, era eu e Vini, infelizmente o Luiz não pôde participar, ninguém pôde, então só foi eu e o Vini, né? Nós falamos de todos os jogos, inclusive falamos até do Sonic Spinball, que é um cocô, cara. Ô, jogo ruim. Mano, você acredita que o Sonic Spinball, eu só joguei a versão do Master System, tem até ela em cartucho aqui. O pessoal sempre me fala, né? Fala, pô, você não gostou porque você jogou no Master System, pega do Mega Drive. Não, você jogou a pior versão do pior jogo, pelo amor de Deus. Mano, esse mestre eu lembro, velho. Puta, pra eu passar ele foi embaçado. Só com a mão disso, a live foi top, hein? Ainda não acabou, nós estamos acabando. Poderia rolar uma trilogia do Mega Man X aí. O que vocês acham? Pô, zerei... top, hein? Isso que é tenso, que eu não zerei o X2 nem o X3. Não tem como eu falar muito, cara. Eu não gosto de falar de jogo que eu não zerei. Isso que é tenso, cara. Show de bola a live, hein, pessoal? Pô, valeu. Obrigadão. Chibab. Obrigado. Rodrigo Essial. Vou de DK3 também. Zerei e curti demais, sim, cara. Ele é um baita jogo, cara. Rapaz, é o que a gente falou. A trilogia é magnífica. Eu acho que perde o cara que não jogou e não zerou. Ambos os três jogos, cara. São jogos excelentes, né? Que hoje em dia é facinho de jogar. Qualquer máquina você joga. E, mano... No emulador, no celular, né? No celular, cara, você joga no celular. Olha o tamanho desse boss, velho. O sprite dele. Isso pro 16 bits, velho. Nossa, demais. É grande mesmo. Mesmo ele sendo simples, mano, mas olha isso, velho. Cara, pega a tela toda. Bom, o Luiz escolheu o 2, o 3, né? Sim. E o Marcelo escolheu o 1. E eu escolhi um. Então o vencedor é o 1. O melhor de todos aqui. Infelizmente, 2 votos a 3. A 1. O Luiz podia ter dado perfect, mas ele não quis, né? Ele queria. Não, quis. Dessa vez não. Mas eu recomendo a galera jogar os 3 jogos, né, Luiz e Marcelo? Que... Sim. Inclusive aí, ó, a fase do... Ah, eu nem contei, cara. Vamos contar rapidinho. Pra na locadora. O Marcelo tá quase na fase do Serrocha que você falou.
Aí, cara, na locadora, cara, tinha um amigo nosso, né? Não vou falar o nome, né? Eu quero falar nome nenhum. Tinha um amigo nosso que ele era um fominha, cara. Ele tomava o controle da mão dos moleques. Os moleques jogavam qualquer jogo. Ele fazia macete. Ele tomava a mão do controle do cara e ia jogando. E o dono da locadora só ficava olhando aquilo lá, né, cara? E de repente, mano, tinha essa fase aí do serrote, né, cara? E a galera ficava zoando ele. Olha lá, Jefferson. Chamava, olha, até falei o nome já do cara. Vou nem falar mais. Aí, olha só. Olha lá, o cara. Ela parece você, mano. Serrotão. Zoava o cara de serrote. Mano, e teve um dia que o dono da locadora pegou, mano. Vocês não vão acreditar, cara. A gente riu, mano. Parece até mentira, mas não é, cara. Eu tenho um amigo aí que é o Cleidson. Não sei se ele tá vendo a live ainda. Rapaz, ele pegou o serrote, mano. Serrote mesmo, serrote. Escreveu o nome do cara e botou na frente da locadora. Mano, esse bicho, quando chegou na locadora e viu o nome dele no serrote, mano. Rapaz, você tinha que ver a cara desse cara, mano. Rapaz, o bicho ficou só o veneno, meu irmão. Mano, imagina você faz isso nos dias de hoje, mano. Até processo o cara toma, velho. Não, toma, com certeza. Naquela época era muito zoeira, velho. Era muito zoeira. Anos 90 era zoeira, era bullying total, filho. Ninguém. É, mano. E, cara, ó, bicho, eu ri de cair no chão, cara. De quase já. De tanto rir, mano. Meu irmão. Mas, galera, vamos ficando nessa aí. Vamos dar as considerações finais. E vou começar aqui pelo Marcelo. E aí, suas considerações finais, meu irmão? Cara, se você nunca jogou, jogue. Emular Super Nintendo é a coisa mais fácil do mundo. Do mundo, né? É, tipo, se você gosta de videogame, você se deve pelo menos a essa experiência, cara. É muito bom. Esse é um jogo obrigatório, né, mano? Demais. Essa trilogia. Não faça por mim, faça por si mesmo. Acabou? Terminou? É isso. Valeu. É, Luiz! Fala aí, meu Deus, Deus. Agradecer a galera que apareceu aí na live, né? A gente tem 5 pessoas assistindo ainda, os guerreiros. 1 hora e meia de live. E para quem vai assistir depois aí, obrigado também. E sim, deixa aquele like, compartilha. E também fala do meu canalzinho, né? Que é o Titan Game Studios, lá no YouTube. Tô postando coisa nova lá. E as páginas, segue o Ultimate no Facebook e no Instagram. Canalzinho, caramba, seu canal é maior que esse meu de live aqui, para de show. É... Ele tá melhor que o meu canal principal, pá. Tá dando mais views do que meu canal principal lá, que tem quase 9 mil inscritos. Mas parabéns, Luiz, tá fazendo um conteúdo diferenciado, um conteúdo que ninguém faz no YouTube, entendeu? Um conteúdo que... Assim, como eu disse, diferenciado, por que diferenciado? É um conteúdo que ninguém fez. Parece, é simples, é um conteúdo simples. É, mas um conteúdo que ninguém fez ainda. Né? É. Assim, talvez lá nos Estados Unidos tenha pessoal que fez, mas aqui no Brasil ninguém fez. Ninguém teve essas ideias que o Luiz está tendo aí. Galera, vão lá e quem puder, se inscreva lá no canal do Luiz, como ele falou. Titan Game Studios, vai lá. Pega lá, o canal do Tesão. É. E dão lá se vocês. Ele tá fazendo pelo menos um vídeo por semana. Foi eu que falei com ele. Tem que manter o canal, tem que ter ao menos um vídeo por semana, cara. Até eu tô meio enrolado com o meu canal. O Neilson é meu mentor no YouTube, cara. Querendo ou não, é sério, mano. Que é ele que me incentivou a fazer. Tem que manter pelo menos um vídeo por semana, porque vídeo mais elaborado, como para quem não sabe, é mais complicado. Live, dá para fazer live todo dia, né, cara? Mas é a inconveniência é que no, live de gameplay tem como fazer todo dia, de bate-papo não tem. Às vezes para gravar um vídeo que dura 15 minutos demora umas 5, 6 horas, cara. Oh, para editar mais umas 3, renderização mais uma hora, se você tiver um PC ruimzinho. É complicado. Ah, galera, vou indo nessa. Valeu aí pra quem tem ficado aí na live. Todo mundo aí, o Sérgio, só com a mão, o Chimbablo, o Rodrigo S.A., o Lohan, o Genesis Fight Engine, né? Quem mais? Deixa eu ver aqui. O Caio, né? Oh, salve, o Caio, o Costerato Player.
Quem mais? Deixa eu ver. O Leandro, né? Que não tá mais, né? O Sidney. Deixa eu ver. Meu amigo Cleidson, que já se foi também. O José, que apareceu. O Rocco Barrage aí, que eu nem sei. O Gilvan, né? Eu quero agradecer todo mundo aí que ficou até agora assistindo aí, né? E, galera, até a próxima live, que vai ser quarta-feira. Dessa... Na próxima live eu prometo fazer uma live com pauta, né? Que é melhor. E a galera não dá um pouco... Não esquece as coisas que vai falar, né? Mas mesmo assim nem deu, uma hora e meia, pô. É, tá bom, não, tá ótimo. Só de cabeça rendeu muita coisa. E vamos ficando nessa aí, galera. Ó, fui! Valeu! Valeu, galera!